Não me vídeo, Gagan. Foto aqui, alagan da Mario, como é? Vena Deva. Water. Video que me arde uma não, já na cama. Vai por daqui, mava tá lá nem. Tá agora, vou botar. Nica, ali nem. Para aqui, para. Vídeo é que não é? Oh, vídeo é que não é. Nica, cara quando vai ter. Anda bukan tanda, anda dah ni apa? Jadi sama anda. Tadi kita dengar apa? Mungkin ni, muka mereka lagi ni. Allah kita untuk ni bela, itu na, di bandar dah lain. Mungkin, itu na, kita lagi ni. Mana yang penting ni? Kalau dah lama. Lambat.